representante do nosso estado, está nas cidades fazendo um projeto maravilhoso que é cuidando de projetos sociais. E a Linertex, comemorando seus 40 anos, né, de empresa, vem aqui na, no Instituto Menino Jesus e trazer esse presente para poder embelezar aqui esse lugar que tem sido maravilhoso para essas crianças. Coordenadora do Instituto Luz de Jesus. Se alguém quiser contribuir de alguma forma, em quantia financeira, os dados estão aí abaixo do banco, né? E se quiser também contribuir com roupa, calçada, alimento, com qualquer outro tipo de contribuição, é só vir até aqui no Instituto, que fica na rua 38, quadra 46, no Recanto Sol, ou ligar no telefone 9291-5932. Valeu, tamo junto. Valeu. Tchau, tchau.